Business entrando no ar, sempre com informações muito bacanas para você aqui pelo canal 27 da NET. Perdeu o programa todo dia às 10h30 da noite? Vai para o site, meu bem, www.redetvshop.com. Presta atenção, ó, o tema de hoje que bacana. Sonho, o sonho não pode acabar. Vida de peão. Deu pane na vocação, súplica cearense, assim se vive, a trama da mortícia, uma pensão muito louca, Noel, quem nasce lá na vila, sabe o que é isso aí? Todos são temas de teatro, são peças de teatro escritas pela querida e criativa Dora Girelli, que está conosco aqui hoje no Business. Muito obrigada pela sua presença aqui no Business, querida. Eu que agradeço. Há quanto convite? Tempo? Que eu escrevo. Que a gente não se vê. Que a gente não se vê. Ah, faz uns 5 anos, né? Mais. Essa mulher é muito criativa. Nós vamos falar um pouquinho sobre a peça dela que estreou agora, que é Noel, Quem Nasce Lá na Vila. Também um pouquinho sobre Uma Pensão Muito Louca, uma peça que está há 22 anos em cartaz. Ela coordena o grupo Abertura, que já tem 27 anos aí de estrada. E quem não se lembra de Dora Girelli no Carnaval, a criadora de grandes enredos aí para as escolas de samba, trabalhava de graça para as escolas de samba, né, Dorinha? Isso. Né? É de graça. Teatro também. Quantas vezes? De tudo, graça também? Tudo. Você é bem casada, então, né? Porque não, ele banca. Querida, vamos falar um pouquinho sobre essa peça que estreou? E você estava me dizendo em off que vocês vão ter que refazer aí a parte do maestro. É, porque o maestro que, tá, que nos ajudou, ele é profissional. É o maestro Luiz Correia. Ele tem que ganhar. Ele tem que ganhar, ele vive disso. Então, ele não pode acompanhar nossas apresentações por aí. Então, nós vamos agora num estúdio para fazer a gravação da sequência. Mas continuarão sendo cantadas ao vivo. Nós temos dois cantores profissionais que estão cantando as músicas de Noel. E é o texto. Né, que não é um musical, é uma peça de teatro mesmo. Tá, você estava me dizendo que você ouviu 100 músicas. Não, eu peguei, do Noel para poder... Pegaram para mim na internet as 100 mais de 100 letras, quase 120 letras que Noel compôs. E eu li todas elas e retirei, sem escolher, uma frase de cada uma, copiei. Depois eu fechei aquele livro, aquele monte de músicas, e dessas... cento e poucas frases, eu montei o texto. Quer dizer, então, eu consegui. Eu tô fazendo essa homenagem para o meu conterrâneo, que eu nasci em Vila Isabel, no Rio de Janeiro, por isso. Mas é filha de Bauru, naturalizadíssima Bauru. E é por isso que eu quero. Acho que nada melhor você homenagear um grande poeta com a sua própria obra. Então, todo o diálogo é tudo com letra das músicas dele. Então, deu certo, deu uma sequência, não sei como, não me pergunte, que eu também não sei. Inspiração divina. E deu certinho, exatamente, eu também concordo você com isso. Você sempre teve isso. E ficou muito bacana, porque tá, as músicas mais conhecidas aqui em São Paulo, porque Noel, até uns 20 anos, ou menos, de 20 anos atrás, ele não era muito conhecido. Cantava-se algumas músicas dele, mas não sabia que era ele. Como Perro Apaixonado, muita gente sabia que era dele, né? De Carnaval. O Perro Apaixonado. É dele. E ele tem os parceiros dele, mas as letras são dele. E depois que vários artistas renomados aí, que regravaram as músicas dele, é que ele ficou conhecido. O filme... Isso por volta de quando? O filme foi agora, muito legal. Mas ele por volta de quando que ele foi reconhecido? Assim, eu acho que ele começou a ser divulgado como Noel mesmo, sabendo que aquelas músicas eram dele, eu acho que menos de 10 anos aqui no estado de São Paulo. Olha, eu acredito só que nisso. Desperdício, né? Eu acredito nisso. Como o Brasil não valoriza seus poetas. Vamos ver só um trechinho da peça, só para você ficar com saborzinho, e a gente já volta, continua falando mais um pouquinho de Noel Rosa. Você me convidou, vai!
essa piada. É conversa fiada, dizer que o samba na vila tem feitiço. Eu fui ver para quê? E não vi nada disso. A vila é tranquila, eu digo, cuidado, antes de ir dormir. Muito bacana, não é uma sequência da vida dele. Não, né? Não. É uma coxa de retalhos, mas que acabou virando... Como ele era? Qual era o ambiente que ele vivia? Acho que 90% da vida dele vivia no boteco, botiquinho. Trocava o dia pela noite. Ele era um rapaz branco. Ele estudava medicina? Ele era um rapaz branco, filho de classe média do Rio de Janeiro. Estudou num dos melhores colégios do Rio de Janeiro. Depois estava fazendo medicina. Resolveu trocar a medicina pela boemia. E valeu a pena, eu acho, né? Que eu não sei se ele seria um bom médico. Acho que não, porque ele morreu de tanto tempo. Ele nem se importou com a doença que ele teve, a tuberculose, né? Não se cuidava. Então, eu acredito que valeu a pena ele ter trocado a faculdade de medicina pela boemia. Tudo que saiu... Mas na época, se eu fosse a mãe dele, tinha dado nele, entendeu? Acho que deve ter acontecido isso. Ainda mais naquele tempo, nos anos 30, né? E o interessante é que, nessa época, no Rio de Janeiro, quem fazia samba era o pessoal de Morro, e crioulo, e do Morro. Porque as escolas de samba, não existia ainda a Vila Isabel, a escola de samba de Vila Isabel. Tinha Mangueira, Salgueiro, Estácio, que depois, deixa eu falar que foi a primeira que não existiu mais. A Estácio ficou até hoje a mais antiga de todas do Rio de Janeiro. Então, se falava muito daqueles negão do Estácio, da Mangueira, do Salgueiro, né, da Portela. Então, eles que compunham samba. De repente, um branquinho, metidinho, feio, que doía, que ele era muito feio. Feio e baixinho. E de classe média, vem aí se meter. Por isso que o Wilson Batista, que foi... Eles trocavam, assim, a rivalidade através de música. Foi isso que saiu Palpite Infeliz e Mocinho da Vila. Meu Deus do céu, que palpite infeliz. Salve, Estácio Mangueira. Salve. Ah, isso aí, coisa linda. Muito lindo. Pelo amor, é uma pedra preciosa. Não, você vê, ele não tem tempo, a música dele. Não. Você vê, ele era um, eu chamo de filósofo da vila, porque ele contava o cotidiano. Ele escrevia aquilo que ele via e que era da época. E continua uma coisa muito atual. Ele chegou a fazer samba enredo? Não. Ele não, não, samba enredo não. Ele fazia samba canção. Samba canção. E samba, né? Viu? E uma coisa curiosa dele é que ele não se importava muito com riqueza, com essas coisas, não, né? Não, não ligava. Ele não estava nem aí. Fumava demais, né? Em excesso. Fumava, bebia. Bebia, não se importava com a saúde. Com quantos anos ele morreu, Dorinha? 26 anos. Olha 26 isso. anos. Morreu em 1937. Novinho. 37, e deixou tudo isso, né? A peça, são quantas pessoas que A peça são seis peça? Atores. E esse grupo seis Abertura, atores, que maravilha. Só que o grupo tem quase 40, né? É. Nessa peça são seis. E como é que todo mundo trabalha de graça? Como assim? Ah, eles são voluntários. Eu tenho pessoas de 13 anos até 58, mais ou menos, de idade. Misturado. Eu tenho engenheiro, tem advogado, tem gente de classe alta, tem gente bem pobre, tudo misturado. Então, é um grupo bem eclético, né? Tem de tudo. E todos têm a mesma ideia, melhorar sua vida socialmente, na comunicação, no relacionamento pessoal, conviver, como respeitar o colega, como sair de situações. Esse é o nosso objetivo, não é seguir carreira, ser ator profissional, não. No meu ponto de vista, é social mesmo. Mas aí, então, quando vocês se apresentam, é sempre de graça? É de graça, e se cobram o ingresso, são as entidades que nos procuram de caridade, e toda a renda vai para eles. Olha, creches, que trabalho lindo. Asilos, igrejas, e as próprias prefeituras da região mandam o ônibus buscar, dá lanche e nós apresentamos de graça. É uma mistura de cultura e solidariedade. Essa mulher. Só que eu sou muito, muito criticada por causa disso. Muito pouco reconhecida aqui em Bauru, bauruenses. Atenção, acordem. Em época de carnaval ela era criticada, porque disse que tomava conta de todas as escolas. As escolas me convidavam para escrever. Ela fazia para duas escolas, ao mesmo duas tempo. Não, eu cheguei a fazer para quatro. Pra tinha quatro. Cinco escolas, eu escrevi para quatro. Iam todas para a avenida no mesmo carnaval concorrer. Olha isso. A gente vai falar isso depois do intervalo. Essa peça do Noel Rosa, você estreou na USC? Na USC dia 5 passado. Tá, e agora ela entra em circuito? Não? Nós temos convite para Catanduva, para Monte Aprazível, fora da região de Bauru. Você está vendo como ela está sendo... É uma peça que todo mundo gosta, né? Assim, o pessoal que entende de música, que conhece a obra de Noel,
É fantástico, né? E a gente está tentando fazer com que o povo, que não, o jovem, que não tem muito conhecimento do Noel, por ser um antigo, que também tenha esse acesso a essa cultura que eu acho importante, que é melhor que o teretetê, tchurututu. Ui, né? Nem me fale. Isso é nosso. O Noel Rosa é nosso, gente. A gente tem que apreciar o que é nosso. O que tem qualidade. É. Vou fazer uns contatos para você aí na região, Dora. Agradeço. Porque a gente trabalha em Jaú, tem Piraju, tem Santa Jaú, Cruz do Rio Pardo, tem um monte de cidade onde eu já trabalhei. Isso, é muito bom. Vamos fazer uns contatos aí para que você possa levar toda essa sua arte aí. O grupo agradece. Mas a peça que mais lota, que dá mais ibope, é a Pensão Muito Louca. Essa é uma loucura, minha filha. Eu não sei o que eu tava na cabeça quando escrevi isso daí. Vamos falar um pouquinho dela sobre ela depois do intervalo? Tá ok. O Business vai fazer um rápido intervalo, volta já, não sai daí, hein?